Muito obrigada por estar aqui comigo nesse momento. Preparado? O objetivo aqui hoje é inserir vários e vários e vários arrepios aqui no teu cérebro, na tua mente. Mas pra gente conseguir fazer isso da forma certa, antes eu terei que fazer uma espécie de restauração, de limpeza, e vai ser como se a gente reiniciasse o teu cérebro. Vamos fazer uma limpeza energética e de pensamentos como preparação para esses arrepios. A gente não pode, ou até mesmo a gente geralmente nem consegue inserir esses arrepios se antes não houver uma funcionar. Eu só te peço que confie em mim e assista até o fim. E claro, já vai deixando o teu likezinho. Preparado mesmo? Depois não terá volta. Tu vai se arrepiar muito no final. E eu não posso me responsabilizar por isso. Chegar mais pertinho de ti para eu te analisar um pouco antes de mais nada. Deixa eu analisar o teu campo energético e a tua aura. Decifrar muito bem, mas ela parece um entrave e uma energia que suga e que muitas vezes atrapalha alguma coisa de dar certo.
Feche os teus olhos e se conecte a essa frequência. Muito bem. Inspire bem fundo essa velinha. Essa aqui é de laranja. Agora pra gente filtrar os teus pensamentos que também podem impedir que a gente insira os arrepios se eles não estiverem em equilíbrio com o propósito dos arrepios. Eu vou usar uma maquininha filtrar os pensamentos errados e limpá-los, eliminá-los. Claro que provavelmente eles voltem em outro dia, em outra situação, porque não é definitivo, mas por agora eles irão embora. Então eu vou ligar a maquininha. Essa aqui. Preparado? Eu acho que eu prefiro que tu feche os olhos, pelo menos no início. Tu pode sentir um vento gelado perto da cabeça. Pronto. Ok. Thank you.
Coisa ajusta se tu precisar. Eu vou usar alguns objetos e os sons deles vão se intensificar progressivamente. E eu quero que tu preste muita atenção tanto nos objetos quanto nos sons, quanto nos movimentos que eu vou realizar. Tchau.
Thank you.